No primeiro bloco, a gente abriu a edição de hoje falando sobre aquela ocorrência registrada no final de semana, onde um advogado foi preso por ameaçar a sua companheira com uma arma de fogo. Um caso típico da Lei Maria da Penha. A Polícia Civil de Minas Gerais inaugurou aqui em São Sebastião do Paraíso uma nova plataforma de atendimento, que se trata de um aplicativo em que são realizados atendimentos para a violência doméstica por meio do WhatsApp. Acompanhe. Agora esse é um novo assistente virtual da Polícia Civil em relação à violência doméstica, que irá ajudar as mulheres e outras pessoas do gênero também a solicitar ajuda. É um aplicativo que chama A Frida, que funciona 24 horas por dia, 7 dias da semana, a qualquer horário. Você pode entrar em contato através do número que se encontra no cartaz e solicitar ajuda ou querer saber como pode solicitar as medidas protetivas. Ou se ainda não recebeu uma medida, caso tenha sido deferida, a Frida irá entrar em contato e nós iremos analisar para saber a sua situação, em caso de emergência também, para solicitar ajuda. Então, é um sistema novo da Polícia Civil que irá ajudar a acelerar o atendimento da polícia, da mulher que se encontra em risco de violência doméstica ou quer tirar também alguma dúvida sobre as medidas protetivas e quais os passos que ela precisa para ter a sua solicitação alcançada. É uma inteligência artificial que foi lançada pela Polícia Civil de Minas Gerais para um atendimento emergencial, ou quem procura alguma dúvida sobre como pode ser atendido as medidas protetivas, ser solicitadas, mas isso não irá substituir o atendimento humanizado, que sempre é o que nós iremos prevalecer na Delegacia das Mulheres.